Era uma noite de lua cheia em Bragança Paulista. Eu tinha 15 anos e morava com a minha avó. Eu dormia na cozinha de casa, que dava para o quintal, com um mangue e uma mata densa no fundo. Naquela noite, eu estava dormindo em uma rede quando os meus cachorros começaram a latir furiosamente. Eu tentei acalmá-los, mas eles não paravam de latir. De repente, ouvi um barulho alto vindo do quintal. Eu me levantei da rede e fui até a porta. Lá fora, a escuridão era total. Eu tentei enxergar alguma coisa, mas não conseguia. Os cachorros continuavam latindo e eu decidi abrir a porta para ver o que estava acontecendo. Assim que a porta se abriu, os cachorros saíram correndo para o quintal e eu comecei a seguir eles, mas logo me vi perdido na escuridão. Eu ouvi um barulho de algo se movendo na mata. Os cachorros estavam latindo cada vez mais alto. Eu senti um frio na barriga tremendo. De repente, vi uma figura enorme e escura se movendo na escuridão. A figura era alta e musculosa, com garras longas e afiadas. Eu fiquei paralisado de medo. Os cachorros continuaram latindo e atacando a figura. A figura rugiu e se defendeu, afastando os cachorros com as suas garras. Eu não conseguia acreditar no que estava vendo. Eu sabia que tinha que fazer alguma coisa, mas estava com muito medo. Então, ouvi uma voz atrás de mim. Corre! Era minha avó, que havia acordado com o barulho. Ela pegou meu braço e me arrastou para dentro de casa. Eu ainda estava em choque. Eu não conseguia acreditar que tinha acabado de ver um lobisomem. No dia seguinte, eu e minha família fomos até o quintal para ver o que havia acontecido. A bananeira estava partida no meio, com uma marca de garra bizarra. As cercas estavam todas tiradas do lugar e um dos meus cachorros estava gravemente ferido, com uma marca de garra que ia do pescoço até a pata traseira. Eu e minha família nunca soubemos o que aconteceu naquela noite, mas nós nunca esquecemos o lobisomem do manguezal. Sou um homem simples, que vive na roça com a minha esposa e filhos. Trabalho duro para sustentar a família e sempre estou disposto a ajudar o próximo. Uma noite, fui até o vizinho ajudar em um mutirão para a construção de um celeiro. O trabalho foi longo e demorado, e quando terminou, já estava escuro. Peguei o lampião e o meu facão e segui para casa a pé mesmo. O caminho era escuro e silencioso, e a lua cheia iluminava a mata, criando sombras assustadoras. Eu caminhava devagar, atento aos sons da noite. Quando estava perto de casa, ouvi um barulho estranho. Parei para ouvir melhor, e o barulho se repetiu. Parecia um rosnado. Fiquei preocupado. Eu sabia que na região havia cachorros do mato, mas nunca tinha ouvido um rosnar daquele jeito. Acelerei o passo e apertei o cabo do facão,
segurando ele com mais firmeza. O barulho continuou, cada vez mais alto. Eu já estava com medo, mas não podia parar. Eu precisava chegar em casa. De repente, eu vi um vulto preto na escuridão. O vulto pulou na trilha a poucos metros de mim. Gritei e levantei o facão, pronto para me defender. O vulto era enorme, com pelos pretos e olhos vermelhos. A boca da criatura estava aberta, mostrando presas afiadas. Eu dei um golpe com o facão e acabou acertando o bicho na orelha. O bicho gemeu de dor e recuou. Eu aproveitei a oportunidade e corri o mais rápido que pude. Cheguei em casa e tranquei a porta. Minha esposa acordou com barulho e veio ver o que estava acontecendo. Eu estava tremendo de medo. Eu contei para ela o que tinha acontecido. A mulher ficou apavorada. Nós dois ficamos acordados a noite toda, esperando que o bicho voltasse. Ouvimos rosnados na floresta, mas o bicho não apareceu. No dia seguinte, eu e minha esposa fomos até os vizinhos contar o que tinha acontecido. Um dos vizinhos tinha um curativo na orelha. Ele disse que também tinha sido atacado por uma criatura parecida com a que eu tinha visto. Os vizinhos ficaram preocupados. Eles começaram a espalhar o boato de que um lobisomem estava rondando a região. Eu nunca mais esqueci a noite em que vi o lobisomem. Eu fiquei com medo de sair de casa à noite e sempre carregava o facão comigo. Mas cá entre nós, tenho certeza que um dos vizinhos era o lobisomem. Meu nome é Gabriel e moro em uma pequena cidade do interior de São Paulo. Há alguns anos, eu trabalhava como motorista de caminhão para uma empresa de transportes. Em uma noite de 2015, eu estava fazendo uma entrega para uma cidade no Paraná. Junto comigo estava um ajudante novo, um rapaz alto e magro que tinha sido contratado recentemente. Ele era muito tímido e não dizia muita coisa. A viagem estava indo bem até que chegamos a uma pequena cidadezinha para jantar. O restaurante era humilde, mas a comida era boa. Depois do jantar, o rapaz disse que estava se sentindo mal e que iria ao banheiro. Eu o esperei na mesa, mas ele demorou a voltar. Quando eu fui procurá-lo, encontrei uma mulher no banheiro feminino. Ela me disse que o rapaz tinha ido embora com sua amiga. A mulher era bonita e simpática e eu acabei aceitando seu convite para ir até a casa dela. No caminho, conversamos sobre várias coisas. A mulher me contou que era irmã do rapaz e que eles moravam na cidadezinha. Quando chegamos na casa da mulher, ela me convidou para entrar. Eu hesitei um pouco, mas acabei aceitando. A casa era simples, mas aconchegante. A mulher me ofereceu um copo de água e me pediu para esperar na sala. Ela foi para o quarto e eu fiquei sozinho na sala. De repente, ouvi um barulho estranho vindo do banheiro. Eu fui até a porta do banheiro e dei uma espiada pelo buraco da fechadura. O que eu vi me deixou apavorado. A mulher, que minutos antes era uma linda jovem, agora estava se transformando
em um lobisomem. Ela vomitava uma gosma verde, seus músculos se contraíam e seus cabelos pareciam pelo de um animal. Eu fiquei paralisado de medo. Não conseguia acreditar no que estava vendo. De repente, a mulher percebeu que eu estava ali. Ela me olhou com olhos vermelhos e rosnou. Eu corri para o meio do mato e me escondi. A mulher me encontrou e ficou rodeando a árvore, tentando me alcançar. Eu estava apavorado e não sabia o que fazer. De repente, ouvi gritos e tiros. Olhei para baixo e vi um grupo de homens armados. Eles haviam vindo para ajudar. Os homens atiraram na mulher e ela fugiu. Eu desci da árvore e fui até os homens. Eles me contaram que a mulher era uma lobisomem. Ela havia sido amaldiçoada por um feiticeiro. Eu estava muito assustado e não conseguia acreditar no que havia acontecido. Os homens me levaram de volta ao restaurante. Eu estava muito fraco e acabei desmaiando. Quando acordei, estava no hospital. Os médicos disseram que eu tive sorte de sobreviver. Depois desse dia, minha vida nunca mais foi a mesma. Eu tenho pesadelos todas as noites e não consigo sair de casa depois que escurece. Nunca mais vi o rapaz que era meu ajudante, mas nunca esqueci do que aconteceu naquela noite.